E hoje a gente vai trollar a nossa amiga. Aí teria que ser lá em outro estado, porque é onde a gente conhece o cara confiável. Aí a gente fingiu que trocava pela Júlia. E aí eu vou postar essa foto. E aí ela não vai comentar, tenho certeza, nem curtir. Nossa, mas ela vai ver. Imagina. Aí. Melhor. Menos ela. Não podia faltar ninguém. Não, não, não. Escreve, escreve. Não podia ter sido melhor. Não podia ter. Ô, menina, você não vai me responder, não? Oxe, não é pra você ficar brava por causa disso. Que saco. Ela respondeu, fala. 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 Por que você desligou na minha cara? Fala. Assim. Fala assim, a hora me diz que você desligou na cara dela. É, ela tá me ligando. Gi! Por que você desligou na minha cara? Porque, que é o quê? Por que você desligou na minha cara? Por quê? Peraí, que minha mãe tá chorando. Você ouviu o que ela falou? Então, por que você tá assim? Como? Você não quer conversar, Giovana? Você não quer conversar? O quê? Jô. Você não quer conversar? Ué, vou conversar o quê? Porque você tá assim. Porque você se ligou na minha cara. Que amiga faz isso? A few moments later. 2,000 years later. Giovana. Oi. Me responde. Você vai chorar? Não precisa chorar. Giovana, por favor. Eu vou falar com a Anne, já te ligo. Peraí. Mano, ela vai chorar. Calma, eu vou ligar pra ela e a gente conta. Mas ela falou o quê de chorar? Eu falei assim, me responde. Ela, não vou falar, porque se eu falar, eu vou chorar. Não quero conversar agora, meu filho, pra perceber que eu tô mal. Ai, que nojo. Então, ela falou isso, ó. Oi. Oh, por que você tá mal? Eu tentei te ligar, mas tava ocupado. Eu tentei te ligar, mas tava ocupado. Por que você tá mal? Mas por que? Tem motivo? É o quê? Então me explica por que você tá chateada. Oxe, a Laura falou pra mim, ela acabou de mandar áudio falando: nossa, eu acho que a Giovana tá brava, ela desligou na minha cara. Vim falar com você, uai. Giovana? Fala. Que foi? Explica pra mim, pelo menos. O que que você tem? Eu posso te ligar daqui a pouco? Quanto tempo? Vou terminar de arrumar minhas coisas. Quê? Peraí. Minha casa. Espera aí que a Laura tá mandando áudio. Já vem. Mas ela tá muito boba. Gente, eu vou esperar. Ela falou pra esperar, então eu vou desligar pra não acabar com a bateria nem com a memória. E quando ela liga pra mim, eu volto, tá? Gente, olha o que ela me mandou. Eu mandei assim: a Anne disse que você não quer conversar. Não. Oi, amor. Giovana? É? Por que você tá chateada? Só por causa daquilo? É. Mas não precisa ficar brava por causa daquilo. Uai, você falou que não ia fazer o piercing? Tenho culpa? Eu não sabia. Pra mim, você ia viajar... Pra mim, você ia viajar logo que você voltasse da Disney. Então, eu falei assim, a gente vai na outra semana, ou já vai ter voltado. Mas eu nem comentei nada, uai. Você falou que não ia fazer? Fala direito comigo. Direito comigo. Ah, Giovana, sério? Tá bom. Você quer saber de uma coisa? Dá um oi pro canal. Ai, gostou? Não tô brava, não. Ela me falou. Ô, Giovana. Tem que eu tava chorando, né, sua trouxa? Giovana, você que eu tava chorando?
toda trouxa, eu fui acreditando. Eu nem te falei nada, porque, né, senão não ia dar certo a trollagem. Problema? Gente, ela caiu, parou de gravar a câmera, mas ela começou a chorar muito e deu tchau pro canal. Gente, uma gente idiota. É, tudo, começou a xingar a gente, mas ela caiu e começou a chorar. Deu tudo certo. E deu tudo certo, obrigada por assistir, desculpa aí porque acabou a memória, né? Mas foi logo agora. E é isso, dê um like, se inscreva no canal e... Falou!